Olá pessoal, tudo bem? Vamos para mais um vídeo? Neste, apresentarei mais vocabulário de cargos e profissões, parte 2, em ordem alfabética. Vamos conferir? Viram quantas mais? Ampliar o nosso vocabulário é sempre necessário. Mas lembre-se, estar dicionarizado não quer dizer que você é proficiente na Libras, pois apenas decorou muitos sinais. Por estar aprendendo a Libras, um idioma, é muito importante que saiba utilizar os sinais aprendidos em contextos formais, bem como em contextos informais. Todo vocabulário aqui apresentado poderá ter seus acréscimos, devido às variações existentes. Por isso, que em algum sinal poderá aparecer assim. Um número entre parênteses, indicando que possivelmente irá aparecer uma outra variação. O que achou da segunda parte? Já deixe seu like para eu saber que você gostou. E assim também o YouTube entender que o canal está apresentando conteúdos significativos. Se você assistiu e percebeu que ainda faltou algum cargo ou profissão, já deixe nos comentários para que ele apareça na parte 3. Então, aguardo vocês no próximo vídeo. Grande abraço! Tchau, tchau!